Agora é hora da gente conferir a previsão do tempo. Já está chegando por aqui Juliana Lucília. Bom dia, Juliana. O que temos para essa quarta? Olá, Fernando. Bom dia para você, bom dia para todo mundo que acompanha em primeira hora nesta quarta-feira, com previsão de aumento na nebulosidade, especialmente aqui na região norte do estado. Isso porque uma nova frente fria, a segunda dessa semana, começa a se aproximar do Paraná e já vai trazer mais nuvens aqui para o nosso estado. Porém, previsão de chuva mesmo, somente entre quinta e sexta-feira. Aí sim, essa água deve atingir todo o nosso estado. Bom, enquanto isso não acontece, temperatura permanece extremamente elevada, especialmente aqui na região norte do estado. A máxima prevista hoje para Londrina de 34 graus. Quinta-feira já tem previsão de chuva fraca aqui para a nossa cidade. E na véspera do fim de semana, aí a chuva deve ser mais generalizada, mais volumosa. E também situação que deve acontecer aqui em Londrina. A temperatura vai ficar um pouquinho mais baixa na sexta-feira. Depois, no fim de semana, essa frente fria vai embora e a tendência aí já é de tempo firme. Vamos ver então como é que ficam outras cidades paranaenses. Em Maringá, no noroeste do estado, máxima prevista para hoje de 35, calor também em Paranavaí de 35 graus, Cascavel com máxima de 34, Ponta Grossa, temperatura um pouquinho mais baixa, máxima prevista de 27, já em toda a faixa leste, faz um pouco mais de frio em relação ao restante do Paraná. Na capital paranaense, a máxima não passa dos 24 e nas praias, temperatura prevista para hoje de apenas 23 graus. Fernando.